lá pela janela um sabiá, cantando umas notas que eu tento acompanhar, feito uma criança que começa a andar, feito uma criança que começa a enxergar. Fogo em seus arranha-céus.
como proceder. Um belo gesto dará vez a quem precisa se afastar. Num passo ou outro pra poder dar um